Esse pai gerou uma grande polêmica ao falar o que é ser pai bom, ou bom pai. Ah, bom, assista aí, vai gerar uma polêmica, meu amigo. Salve, salve, galerinha, beleza? Oi. Hoje eu tô aqui pra falar sobre o que eu postei. Eu tinha postado Tá, assim: se eu tá. facilitar a vida dos meus filhos, eu não serei um bom pai. Só que algumas pessoas não souberam interpretar o que eu falei. O que eu quero dizer é que pra você não ser um pai bom, você tem que ser um bom pai. É a mesma coisa? Não é a mesma coisa. Você ser um pai bom é uma coisa, ser um bom pai é outra. Por É, exemplo, faz sentido, cara, faz sentido, as pai. pessoas falam: ah, mas você tem que facilitar sim a vida dos seus filhos. Não, eu não concordo com isso em facilitar. Por exemplo, a minha filha que você tinha pedido pra gente, Uma penteadeira e um celular penteadeira com aquelas luzinhas assim, né? de LED. E a gente deu isso pra você? Não. O que que eu e sua mãe demos pra você? Não. Uma oportunidade de Correto. trabalhar. Isso, uma oportunidade Corretíssimo, de trabalhar. Pra quê? velho. Também poder conquistar minhas coisas. E você conquistou? Sim. Viu? Foi difícil? Um pouco. Mas você aprendeu? Aprendi. Viu? Ela aprendeu. Então, a Parabéns, pai. gente. Eu não tô falando aí que você tem que colocar seus filhos para trabalhar, não. Mas você tem que mostrar o caminho das pedras ali, entendeu? Caminho estreito, não caminho largo. Foi assim que eu aprendi na Bíblia. A gente tem que escolher o caminho estreito. O caminho largo é muito fácil, né? Do que eu adiantaria ela ir para uma pescaria, eu pescar para ela e dar os peixes, ela chega aqui, olha o que a gente pescou, eu pesquei. Ela não pescou, quem pescou foi eu, né? Então eu tenho que ensinar ela a pescar, não pescar por ela. Se você não aceitou, se você se doeu, é porque você é aquele filhinho Nutella. Pronto, ponto falei. Porque os filhos estão tendo tudo mastigado hoje em dia. Os filhos não querem fazer quase nada. Os pais estão deixando tudo mastigado. Ah, eu quero no mercado. Ah, eu quero no médico. O pai liga. Ah, quero não sei o quê. O pai e a mãe resolvem. Ah, não sei o quê. Mano, deixa os seus filhos darem o pulo com as próprias pernas, cara. Se virarem atrás do que eles querem, eles conquistarem. Primeiro que eles vão dar mais valor. Segundo que eles vão saber que eles conseguem, que é tudo baseado em meritocracia. Se você vai atrás, se você trabalha, se você busca, você consegue. Se não, cara, qualquer frustraçãozinha, o filho já fica com deprê. Já fica em choque. Já não sabe o que fazer. Fica dependente emocional. Tem que ensinar assim, parabéns para esse pai. E se você não gostou, meu filho, posso fazer nada, porque a verdade dói. A verdade dói. O que que você acha, hein?